Doido! Aê! Cadê granada? Tem granada? Tem sim! Ai! Viu? É, moleque, eu dei muito tiro ali. Último round pra mim, pelo menos. Ei, vai até o 20. Deixa eu comprar uma arma. Até o 20. Toma, toma, ligou. Prepare-se. Era você tirar no blanco ali. Era um monte de blanco. Eu ainda não me conformo que sai moeda dele. Cara. Caramba, você tá jogando bala em mim. Tá na frente, nego. Caralho. Tô aqui na frente, nego. É, tem uma bala. Por que eu tô aqui que eu tô morrendo, velho? Tive que recuperar minha vida, ó. Não vou poder comprar arma, tive que recuperar a vida. Caralho, uma bazuca. Caralho, cadê isso, meu? Caralho, mano. Caraca, cadê o Resident Evil ali? Dá um tiro de bazuca no Resident Evil. É o Leatherface, pô. Acabou minha bala, agora que eu vi. Pega a pistola e vai comprar bala lá. Resident Evil vai me matar aqui. O Resident Evil ali ainda. É agora. Tá muito forte. É agora. Quem tá roubando meu frag, hein? Olha o Resident Evil. Crossfire coreano. Nossa, vai. Pode, pai. Pronto. Caralho, mano. Tá com força do nada. Falou, Lucas. Já vou ter que dormir. Falou, Eto. Falou, Lucas. Vai dormir já, cara? Tá já, cedo? Cara. Tem que acordar cedo amanhã. Tá bom, compreendo. Eu acho que esse lag até ajuda aqui. Ó, vou ter mais nova, hein. Tenho poucos pontos aqui. Comprou uma arma. Morri. Esqueci de olhar pra minha vida, morri. Dá pra ver aqui. Caraca, tem muito Resident Evil aí. Resident Evil fica dançando. Granada, tem sim. Olha, tem tudo aí, ó. Caralho. Ali, ó. Ó, tem muita sorte. Fica coberto,
porta não vai. Caiu gordo, caiu gordo. Aí, galera. Boa, aqui é esse cara. Aí, amigo. Agora eu vou falar. Ei, menina, costa. Agora, meu dedo, tô travado. Lá vem. Galera. Galera do Enem, a gente tá com as provas, os caras querem as provas. Já quer a prova. Quer a prova, quer entrar. A gente fechou o portão e o cara quer entrar. Caramba, eu tô travado. Tá na parede. Blanca me batendo. Vou fazer tuas costas. Aí eu tô com ele aqui. Bora, Blanca. Nossa. Só botei um Blanca aqui. Tem que andar de costas pra cá, pra esse lado aqui, não tem portal de zumbi. Toma. Olha o Enderhole. Toma. Acabou a bala. Caralho. Cacete. Caraca, velho. Eu não vou deixar de ser um zumbi. Subir aqui, tudo igual. Caramba, eu vou morrer agora que eu vi. Vem pra cá. Comprei, parado. Matei. Acabou? Deu zumbi, rapaz. Porra. Até essa aqui foi fácil. Eu, agora que eu vi que eu tenho granada. Olha. Vou comprar uma nossa granada. Ah, mas só tenho uma, pô. Vou usar logo agora. Não, deixa eu ver se amontoado, joga nada. É, então. Tem 8 balas aqui. Tô unindo aqui todo mundo, só pra lançar a granada. Só daí, cacete, ó. Matei. Que isso, jovem? Lá vem o gordo. Fudeu, tô batendo. Eu lavei o genitivo, bora. Deixa farmar gordo. Gordo, vem como? Farma aí. O gordo parece que tem um prato de comida pra eu vir atrás dele. Ai, não vai virar pra ele. Gordo verde! Caramba, esse dentinho voltar verde! Morri! Ai, morri! Não! Morri, mano! Não! Meu Deus! O Quaspari morreu, mano! Vai, Anson! Ai, meu Deus! Aperta espaço! Sai daí, Emerson! Sou eu! Não! Corre, Emerson! Pega a vida, porra! Vai, doido! Aí, foi! Pega a vida, puta! Meu Deus! Que isso? Ele tá invisível, a arma dele, tá tirando os caras. Peraí. Eita porra aí, Nelson! Caramba, tem muito zumbi aqui, velho! Compra bala! Tem uma pistolinha aqui, esse bicho me deixa em paz. Pega, mano, tu viu a bazuca que eu peguei? Foi, mano. A bazuca é tão vaga, tá invisível aqui. Matou de novo? Ah, você tem que treinar. Agora tá. Vou matar. Se vier, eu morri. O gordo verde, não sei o que ele faz pra porra. Existe um crossfire, né? Crossfire é coreano, mas é novo. Aí, deixa eu aparecer agora. Aí falta mais pontos. Pô, agora o Resident Evil tá verde. Fudeu. Aí, eu fui agora. Lembra, eu tô preso. Ah, tá brincando. Acho que ainda tem bala de bazuca aqui. Sai da frente. Ai, nego. Sai daí, cachorro. Que isso, doido? Outro cachorro aqui, pô. Essa granada aqui, filha da puta.
Acabou a bala, acabou a bala. Corre, corre, corre. Vai. Caramba, Dan. Muito bicho. Bicho. Brincando. Querem entrar no Enem, não vai deixar ninguém entrar no Enem não, pô. Chegou atrasado. Olha, lá vem um monte de bicho do outro lado, ó. Zumbi aqui, ó. Zumbi. Zumbi aqui. Vocês bichos aqui. Caramba, doido, olha. Eu nem sei se ainda tenho granada. Tem. Isso aqui parece que esse bicho tá sendo usando. Vai que tá atirando tudo que é canto, menos zumbi. Você tá ele não corre, não. Corre. Lá vem, lá vem. Caralho. Ah, vai, vai. Não deve. Caramba, ali o Resident Evil ali. Vem que nem uma cracuda. Tira meu Resident Evil ali. Ah. Tira meu Resident Evil que ele tá me matando. Aí, matei ele dois. Tira esse tadinho. Caralho, nossa granada. Lá vem, lá vem, lá vem. Resident Evil tá verde. Um monte de gordo aí, parceiro. Vai fugir, tá chegando na minha frente. Caralho. Tem outro Resident Evil verde ali. Pare na rola. Caramba, amigo. No chão de pô, tá todo mundo de arma foda, já usa uma arma foda. Tá aí, o gordo caiu. Matando o gordo. Meu pai. Caceta. Deve ter feito esse aqui, tá doido até de mim. Caramba, vou morrer, tô preso, vou morrer. Não! Tá preso aonde? Pera aí. Não, me desprendi já. Cadê isso aí? Não, tá vendo as cracudas doidas aqui. Caramba, nego! Caraca, tô sem bala! Tá dando respawn ainda. Minha vida tá acabando. Quer dizer, meu dinheiro tá acabando. Comprei. Ele saiu daí, pô. Eu só queria matar esse cara. Não, falta mais 5 agora. Agora 4. Comprei vida. Comprei dinheiro. Tenho 4 balas aqui de. Caramba, Blanca. Ai, Blanca não morre. Ei, Blanca, qual é a tua? O Blanca tá bugado, ele quer morrer. Tô te atirando, tu não morre, nego. Nossa, ele cacou agora pra tudo que é lado. Ai, ai. O Blanca tá bufado, bufaram o Blanca. Bufaram ele. Pega a Blanca. Fudeu, calma aí, amor. Blanca, tu vai me matar. Pô, eu ia comprar um dinheiro pra matar todas essas blancas aqui. Eu gasto um pente mesmo, o Blanca fica tudo morre. Pô, o cacete, tava nem preso nisso. Ah, não, tá spawnando. Voltem. Bora pro portão do Enem, não, portão do Enem. Só vou. Sai daí, meu filho, porra. Aí, sai com a mala, um monte de dinheiro. Acabou a mala. Aí, até a. Até
Sai aqui atrás de mim, Dandan. Caraca, mano. Aê. Tiveram o pierninho, tá? Ah, isso aqui foi fácil. Foi? Cachorro foi fácil pra café. Parece que tá rodando o meu... Sai daí, tipo. Tá porra. Parei, agora me beijo agora. Lá vem o Resident Evil. Já matei, já matei. Agora é Resident Evil aqui. Vou ia fazer picadinho. Ah! Não era esse aí, claro. Agora é Resident Evil aqui, velho. Matei o frango. Tá ali, o seu barriga tá vindo aí, ó. Resident Evil verde ali. É, deixa morre, morre, morre! Morre, doidão! Chegou, chegou! Sai daí, mano! Você vai morrer! Tomei, granada, granada! Morri! Porra, não é granada! Caramba, morri! Ficar fazendo o quê, pô? Puta merda, todo mundo! Ah, não, velho! Nossa, eu vou dar uma fofuga! Calma! Rapaz, agora fodeu! Vida, vida, vida! Apertei K, não fez porra nenhuma. Você lembra disso? Ah, precisa de coin pra ressuscitar ele. Precisa de 15 mil. Eu acho coins. Que tem que ficar apertando. Não, o Santa tá falando que é com dinheiro. Galera, Resident Evil aqui tá doido, tá vendo? Tu morreu onde? Matei, matei, matei um burro. Toma aqui pra vocês, olha. Toma aqui pra vocês, rapaz. Aê, rapaz. Toma, toma, cadê? Toma. Porra, não acredito, tirei a porra. É, não!